Viva Santo Antônio! Viva São João! Viva São Pedro! Viva São Paulo! Salve todos os santos das festas caipiras! É a Banda Devassa, saudando as festas juninas, julinas e agostinas, setembrinas e o que mais vier. O importante é levar o folclore caipira ao povo brasileiro, nas festas de Santo Antônio, de São João, de São Pedro e de São Paulo. Ao microfone em cada intervalo, saúdo Nossa Senhora, Maria Mãe dos agricultores, nas festas de Santo Antônio, de São João, de São Pedro e de São Paulo. Ao microfone em cada intervalo, saúdo Nossa Senhora, Maria Mãe dos agricultores, agradecemos pela colheita. Ao Senhor, o Deus Criador de tudo e de todos, que nos dá sempre os sabores, os louvores e os amores, para acabar com as maldades e eliminar as dores. Na quadrilha vamos brincar com a dança caipira no arraiá. Isso é Brasil, vamos comemorar. Viva, salve o folclore da alegria no arraiá. Na quadrilha vamos brincar com a dança caipira no arraiá. Isso é Brasil, vamos comemorar. Viva, salve o folclore da alegria no arraiá. Nas festas de Santo Antônio, de São João, de São Pedro e de São Paulo. Ao microfone em cada intervalo, saúdo Nossa Senhora, Maria Mãe dos agricultores. Agradecemos pela colheita ao Senhor, o Deus Criador de tudo e de todos, que nos dá sempre os sabores, os louvores e os amores, para acabar com as maldades e eliminar as dores. Na quadrilha vamos brincar com a dança caipira no arraiá. Isso é Brasil, vamos comemorar. Viva, salve o folclore da alegria no arraiá. Na quadrilha vamos brincar com a dança caipira no arraiá. Isso é Brasil, vamos comemorar. Viva, salve o folclore da alegria no arraiá.